O Globo Esporte está de volta com a vitória do Inter. Os colorados superaram o Santos, que praticamente não apareceu na Vila Belmiro. Ué, cadê o Santos? Ah, bom, já estava chegando para fazer a entrada oficial para o jogo. Também vamos dar um desconto, né? O Peixe tinha os desfalques de Lucas Lima, Gabigol e Ricardo Oliveira. O Inter não só chegou primeiro, como parecia com mais vontade de jogar. Também tinha muita coisa em disputa para o time do Argel. Defendia uma invencibilidade de 16 jogos. Podia estragar a série invicta de 11 meses do Santos na Vila. E para completar, uma vitória poderia levar o Inter à liderança. Autoriza o árbitro. Quarta rodada do Campeonato Brasileiro. Começa aqui na Vila Belmiro, Santos e Internacional. Os colorados pareciam com mais vontade, já falei, mas também mais à vontade. Logo de cara, Fabinho tentou, mas Vanderlei estava ligado. Arriscou Fabinho pro gol, Vanderlei, de novo. E olha quantos santistas precisaram para parar o William. O Inter mandava no jogo, estava em casa. E atenção, santistas, não foi por falta de aviso, o Globo Esporte lembrou no sábado, né, Júlio? O problema do Inter não é jogar longe de casa, tanto que na segunda rodada foi ao Morumbi e bateu o São Paulo. E a última derrota foi no Brasileirão do ano passado, na penúltima rodada, 1-0 para a Chapecoense lá. Para abrir o placar, faltava acertar o pé ou não acertar o pé do Vanderlei. O Argel até mostrou como queria o chute do Gustavo Ferrarez. Poderia estar 1-0, sim. Aquela minha jogada ali devia ter batido um pouquinho mais cruzada. Mas essa formação vem dando certo, a gente está com bastante posse de bola, jogando bem. Vamos continuar assim no segundo tempo para conseguir a vitória. O treinador colorado não pode mais chutar, como nos tempos de jogador, mas ainda pode mudar uma partida. A gente explica daqui a pouco. Porque o Inter estava impossível, não parava de perder chances. É chance, Andrigo! Duas com o Andrigo. O William rolou para trás, a chance, Andrigo, bate para fora! E uma de novo com o Ferrarez. Tocou Gustavo Ferrarez, passou e não conseguiu mandar a bola pro gol! O Santos atacou bem menos, mas quando chegou... Que bola pro Nolasco, bateu e a defesa do Danilo Fernandes! Para evitar sustos, agora sim vamos explicar como é que o Argel mudou o jogo sem tocar na bola. Foi o famoso dedo do treinador. Primeiro colocou o Alex no lugar do Andrigo. Depois foi a vez do Ailon entrar. E dois minutos depois dessas trocas... Pé esquerdo, cruzamento para o desvio! Tem que ter um pouco de estrela para estar no posicionamento certo, na hora certa. Dedo do Argel. Estrela do Argel. E o escanteio era para o William bater. Eu acabei pedindo para o Alex bater, porque é uma jogada que a gente trabalha bastante, né? Um escanteio fechado. E é verdade. Reparem na voz ao fundo, antes da cobrança. Alex, você! William! William! Deixa o Alex! Boa atuação, gol no fim, tudo garantido. Ainda não. Toque à frente, Vitor Bueno, Danilo Fernandes. Ufa, Danilo Fernandes salvou de novo. Hoje a gente conseguiu, né, fazer uma exibição, no meu entendimento, de luxo, né, contra um grande adversário, né, volto a dizer, isso valoriza ainda mais essa vitória frente a uma equipe como a do Santos. É o Inter do Argel, invicto a 17 jogos, que derrubou o Santos na Vila e está na briga pela liderança. O que a gente não pode comparar nesse momento é números. Números, aproveitamento, não dá para comparar. Até porque os nossos números, o nosso aproveitamento é fantástico. Está à vontade, em qualquer campo, em qualquer estádio e ainda mais na tabela.